Nossa. Ai, pegou. Ah. Cuidado. Droga. Ai, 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 droga mesmo. Ui. Ah, ele se afastou demais. Caramba. Morreu. Morreu. Ele se afastou demais na última lua. Fugido de Rugalea. Ah, encantamento lá no negócio bestial. Canaliza o grande... Urso vermelho para urrar um rugido furioso. Um encantamento que já é jagosamente chamado de comunhão do urso. Canaliza o poder de Rugalea, o grande urso vermelho. Transforma o usuário em um grande urso vermelho e emite um rugido poderoso. Carregar aumenta a potência. Um encantamento que é mais próximo de uma invocação divina dos enviados do chifre do que a comunhão do dragão. Somente através de uma batalha desesperada contra a natureza é que alguém pode descobrir um deus único em si mesmo. Caramba! Que tocante!